Oeste, Nordeste, Minas. Sobe o som! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço. O que você tá comendo aí, hein? Vai mandar foto pra mim, né? É. Chegando pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, um balanço geral, esse campeão de audiência, combinado não sai caro. Tá tudo combinado aqui. Notícia atualizada, informação, entretenimento, tá tudo na pauta. Na pegada do BG, que tem assinatura da pioneira TV Leste. Tamo junto, TV Leste. Ó, vem. Balanço Geral com Nicomedes Felices. É comigo mesmo, batendo marca. Cada dia uma marca diferente. Daqui uns dias tem mais uma marca pra gente bater aí. Ó! Com vocês, Nicomedes Felício. Saudade cedinho. Obrigado por sua companhia, parceria que deu certo. Graças ao bom Deus. Eu aqui e você aí, né? Não me abandone não, viu, filho? Vem comigo, quinta-feira. Fala que é dia de TBT, é dia de lembrança. O que, que nós podemos lembrar hoje, hein, Nike? Lembra uma coisa boa aí. Hoje é dia de lembrança. O dia que eu estreiei no BG, o País falou aqui. Que dia que foi? Você lembra, País? Foi numa quinta. Quem te falou isso, rapaz? Como é que eu ia estrear numa quinta se tem que estrear dia de segunda? Esse cara brinca demais. Ó, o Felipe tá lembrando aqui, 10 de outubro de 2016, às 18 horas, teve um acontecimento na TV Leste, estreia do Cidade Alerta com Nicomedes Felices. Lembra uma coisa boa lá, Mone? Pra gente lembrar. Hoje é dia de lembrança. Vamos mandar mensagem pra mim com lembrança boa. Vamos falar de coisa boa. O que, que você lembra uma coisa boa? De mim. Ó. Lembra de mim. É uma situação, conta, rapaz, não tem nada bom que aconteceu na sua vida, não? Nada? Meu Deus do céu. Lembra que você tava de férias um dia desse? Vamos lá, equipe. Hoje vou começar diferente. Vamos lá, DS. Lembra uma coisa boa, que hoje é dia de TBT. Tudo que vocês falaram, eu vou falar com a turma de casa. Gente, como que o ser humano tem dificuldade de... O dia que ele conheceu a namorada dele, pra ela esse dia não é um dia de boa lembrança. Vamos lá, Felipe, o Felipe já falou que foi o dia de Cidade Alerta. O Léo Porto, a lembrança dele é larga. Ih, tem 60 anos de TV Leste. Hein, Léo, o que, que você lê uma coisa de lembrança boa? Tá aqui não. Não tá nem no posto de trabalho, Deus é mais, né? É, a minha boa lembrança é quando o funcionário ficava no posto de trabalho dele. Essa lembrança é boa. O diretor não tá aí não pra ele falar, lembrar de uma coisa boa. Eu tô dando a chance pra vocês. Gabigol. Ô, vontade de falar o que ele falou. E o Valver, uma lembrança boa aí, Valver? Tem nenhuma, Valver. Tá vendo? Eu tô falando fazendo esse exercício aqui porque na rede social, 5 de outubro, hoje é quinta-feira. Quinta-feira é dia de TBT e as pessoas colocam TBT. Tem gente que tem dificuldade de achar uma lembrança boa pra postar. Olha como é que a gente tem... A gente é ingrato. Quer ver uma lembrança boa pra gente lembrar? Lembrança boa pra gente lembrar? Que a gente amanheceu respirando. Que a gente tem saúde. Que a gente tem família. Que a gente tem um trabalho. Aqueles que não têm um trabalho têm a força. A gente não lembra de coisa boa. Vamos pra cima! Quinta-feira, 5 de outubro. Eu posso ser aquele negócio de palestra internacional, não posso? Negócio de altar. Coach? Eu vou ser coach. Coach, pense positivo. Vai dar tudo certo. 5 de outubro de 2023. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço nas lentes de... Esse aí pensa positivo. Ô, doutor, eu tenho um sonho com você, doutor. Esse sonho com você vai realizar, doutor. Na hora que terminou de falar, falou assim, você precisa perguntar a Deus se esse sonho é meu. Que eu não vou realizar sonho que é seu, não. Hector Nascimento, samurai, debaixo da ponte de São Raimundo, Lamone. Hein? Aí tem a senha, não tem? O TBT do Hector, eu vou por minha conta aqui. Já que ele tá ali na beirada do rio, foi o dia que ele tava cobrindo a enchente,
e ele caiu dentro do Rio Doce. Foi lá perto de São Tarcísio, equipe, que caiu? Você lembra? Foi na ilha, né? Ele tava cobrindo a enchente, escapuliu do barco, caiu dentro da água. Isso que é uma lembrança boa, Hector. Ô, Hector, você tá cheio de amigo aqui. Beijo no seu coração. Tá aí o Pico da Ibituruna e o Rio Doce. Ao fundo aí, né? Vistos na perspectiva do bairro São Paulo, onde tem grandes amigos. Alô, dona Clarice, um beijo pra senhora. Próximo aí é o Parque de Exposições José Tavares Pereira. Ontem me encontrei com o presidente da União Ruralista, rapaz. O doutorzão, gente boa. Tem também imagens da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando aí uma... aí sim, hein? Panorâmica da cidade. Será que tá quente lá fora, Lamonier? Olhando a imagem assim? Hein? Olha que cidade. Ah, que Deus abençoe nosso governador Valadares, né? Que Deus nos abençoe, cresce cada vez mais. Olha, olha que tanto espaço que essa cidade tem para crescer. Hein? Ela já foi uma guitarra, hoje é uma banda completa. Graças a Deus. E cabe metais, cabe percussão. Pode ir crescendo aí para cima. Ó, meu sonho é que Valadares emenda lá no Chonin. Temperatura pode chegar a 37 graus, umidade relativa do ar varia 31 e 79%. O diretor tá bravo, que disse que eu segurei demais na apresentação. A apresentação é por minha conta aqui, diretor. Aqui você deixa. Vem comigo que tem informação no ar. E o balaio tá cheio, ó.